E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Estamos aqui para mais um dia de live e hoje de The Sims, do desafio das princesas da Disney. Mesmo eu com essa cara de derrota, de gripe, de doente, estamos aqui, né, para continuar, né, nossas gameplays aí de The Sims que a gente tanto ama. Então, sem mais delongas, só vamos lá. E hoje é dia de transformação de looks da nossa querida Alice e do Peter, seu irmão gêmeo. Já deixei aqui no esquema pra gente já começar aqui a transformação da Alice. Eu estava dando uma olhada aqui nas roupinhas de corpo inteiro e não tem nada, absolutamente nada parecido com a roupa que a Alice usa no filme, no desenho da Disney. Então, eu pensei, já que não vai ter nada parecido, por que que eu vou me apegar à cor azul? Ela pode usar a cor que ela quiser. E eu coloquei esse cabelo aqui de conteúdo personalizado no jogo, que eu achei ele levemente parecido com o formato do cabelo da Alice do desenho, mas ele só na cor de cabelo preto, que é a cor que ela nasceu, né? Que ela cresceu com essa cor. Ele fica com essa tiarinha da cor vermelha. Eu poderia vir aqui e colocar o cabelo dela pra loiro, que a tiarinha ficaria azul. Mas eu não vou fazer isso porque eu falei que eu não ia mudar a cor de cabelo de princesa nenhuma. Ela vai ficar com a tiarinha vermelha. Vamos dizer que a tiarinha vermelha foi a avó dela, Branca de Neve, que deu pra ela. E ela usa por esse motivo. Então eu coloquei esse macacãozinho aqui no traje casual porque eu achei bem fofinho. Eu acho que eu vou pegar pra Alice essa cor de lilazinho, assim, um roxinho claro. Que eu gostei desse look. Eu acho que eu vou mudar só o sapato desse look. Eu tava aqui, sabe, sem fazer nada, então eu tava arrumando. Dando. Esse fica legal, esse roxo. Ou branco. Deixa eu deixar o tênisinho branco pro traje casual. Ai, a gente pode colocar unhas nela, né? Que eu não lembrei desse detalhe. Vamos pintar as unhas de lilás. Talvez assim. É. Eu não vou deixar a unha dela comprida, porque ela é uma criança. Vai ser lilazinho. Vou pintar a unha do pé também, né? Da mesma cor. Nossa senhora, The Sims, socorro. Vamos para o traje formal dessa pequena princesinha. Não tenho ideia do que colocar. Eu sempre coloco esse vestido. Eu acho ele lindo. Até que tem o lilásinho aqui, né? Mas não é bem lilás, né? E não combinou em nada com ela. Esse daqui fica legal. Gostei desse daqui. Vamos pôr um sapato vermelho. Vamos ver se esse fica legal. Senão. Não tá o ideal que eu queria. Será que eu colocando preto fica melhor? Não. Não, vai ficar o vermelho mesmo nesse daqui. E aí a gente pode colocar no meio assim. Mas não fica bonito, né? Meu Deus, The Sims, por que você faz isso comigo? Não, não tem, não gostei. A unha vai ficar sempre da mesma cor, porque, né? Porque sim, que eu quero e é isso. Vamos para o traje atlético. Ah, eu saí, né? Mas tudo bem. Assim, de corpo inteiro não tem nada legal, né? Não tem as roupas interessantes. Tem que esse daqui é bonitinho, de abacaxi. Eu gosto dessa roupinha mais pro calor e não para o traje atlético. Ah, esse daqui ficaria legal. Esse mesmo.
Porque ela tem que ter amizade com o coelho branco, olha só, não é mesmo? Tá aí o coelho branco na roupinha dela. E aí a gente pode pôr uma coisinha assim. Assim, um pouco mais claro pra não ficar tão tchan, né? Eu acho que eu vou pôr nela o tênis que tem a. Tipo a galáxia, sei lá. Cadê? Esse aqui, ó. Olha só que bonito. Não combina perfeitamente com a Alice, mas as maravilhas. Vamos botar as unhas dela. Pijaminhas. Socorro, The Sims. Você faz isso com a criança, The Sims. Ela pode dormir assim, de shortinhos e camiseta. Não, não. Fala. Não me oponho. Ah, ela vai dormir de pantufinha de coelho branco, obviamente. Traje de festa. O traje de festa eu não quero colocar algo daquele. Aí a gente vai mais pra Alice do. Vamos pôr na time. Mas não tem uma cor legal. O que fica muito gótica pra Alice. Alice é algo mais fantasioso no meu pensamento, né? Oh, caralho, não era pra fazer isso. Aí o The Sims não colabora com as roupas bonitas pra criança, né? É difícil. Isso daqui ficaria muito legal, só que sei lá. O vermelho com coisa é muito escuro e aqui é muito vermelho. E aqui não é vermelho, tá vermelho ali, mas não é vermelho, é rosa. Roxo, mas aí também é muito roxo. Ai, buga com o cabelo, a touca da roupa. Não, não vou pôr isso, não. Vamos de look de corpo inteiro mesmo. Então, vez algo assim. Vou ver. Tem um outro look. Deixa eu ver, eu acho. Eu gosto desse também. Não tem roxo. Saco. Assim, melhore nas cores. Tá precisando. Preciso de mais opções de cores. O The Sims não está me sendo útil nesse quesito. Não, ficou horroroso. Jesus, que difícil, viu? Não queria pôr rosa, porque eu acho que não combina com ela. Ai, que me complicando. Fazer traje de festa pra criança. Eu vou botar esse aqui mesmo. Não sei que cor, mas esse aqui. Talvez esse. É, eu acho que eu gostei. E aí a gente põe um sapato, sei lá, eu qual.
Gostei. Não podia ter um sapato mais bonito para essa criança? Claro que podia, né? Mas os Sims não colabora comigo. Uma coisa que combinasse mais. É isso. Uma outra cor. Ah, eu acho que vai ficar essa botinha aqui com. Porque querendo ou não, ela tá de manga comprida, né? Então por que não uma botinha? Traje de banho. Nossa, mas traje de banho pra criança é horroroso, né? Não tem um que salve. Esqueci de colocar as unhas. Eu coloquei unha? Acho que não também. Ah, não. Tô me esquecendo de botar as unhas na criança, Jesus. Não que vá aparecer, mas a gente coloca, né? Já que a gente tá aqui, a gente já vai e já coloca já. Gostei desse, bem colorido. Acho que vai ficar assim, que as roupas de banho de criança é horrível. Horroroso. Não tem igual. Aqui eu falei que eu ia pôr esse daqui, né? Na roupa de calor. Eu só não sei se eu ponho essa cor aí. Roxinho. Eu gostei muito desse azulzinho aqui também. Eu vou deixar o roxinho mesmo. Não coloquei a unha de novo, mas eu tô esquecendo muito dessa unha, cara. Que difícil. E pior que nesse traje vai aparecer, viu? A unha do pé, e eu não ia colocar. Vamos para o traje de frio. Eu já vou botar a unha, já aproveitar que eu tô aqui antes que eu esqueça. É bem provável. Traje de frio pode ser esse daí. Bem gracioso. Ela poderia colocar a mesma botinha que ela tá lá no outro traje. Luvas? Será que eu coloco luvas? As luvas do The Sims também não colaboram nas cores, entendeu? Não, não vou botar luva não, porque a luva tá muito ruim. Aí vamos botar aqui. Oxi. Que ela gosta da cor roxa e da cor vermelha. Eu ia colocar aqui nas atividades que ela gosta de dançar por causa do passo maluco da Alice no País das Maravilhas do filme, né? E que ela gosta de fazer travessuras por conta da. Do... Como é que eu esqueci a palavra? Calma aí que eu vou lembrar. Das regras do desafio que eu tava lendo, que eu deixei aberto aqui. Aí eu vou colocar que ela gosta de dança e de fazer travessuras, porque nas regras ela tem que. E aí, Nelson, tudo bom? Olha só, hoje o bot já de primeira já foi certeiro. Vamos para a roupinha do Peter agora. Ah, e dessa vez o. Ou dessa vez, não sei se vocês perceberam, mas a Alice
se puxou os olhos do pai. Ela tem os olhos meio cinza. Olha só. A mesma cor do olho do pai. E o Peter já puxou o olho da mãe, porém puxou o cabelo do pai e a Alice puxou o cabelo da mãe. É tudo diferenciado, né? Oi, Josh, tudo bom? Olha só, o Josh caiu na Corvinal. Ai, Jesus. Não sei se eu curti este cabelo do Peter. Vamos ver se tem algum outro mais interessante. Lembre mais o Peter Pan. E o Josh não gostou da Corvinal. Agora foi pra Lufa-Lufa. Qual será que o Josh quer? Ah, não tem nenhum cabelo melhorzinho, não. Vai ficar esse aqui mesmo. Eu passei só procurar cabelo agora, não. Ai, que preguiça que eu tô hoje, meu Deus. E agora eu me lasquei, né? Porque como que eu vou fazer o Peter Pan? Ah, o Josh tava querendo uma Grifinória, né? Com certeza. Como eu não imaginei isso antes. Eu queria uma foto do Peter Pan. Deixa eu pegar uma foto do Peter Pan aqui, porque eu já não sei mais como que o Peter Pan é, entendeu? Eu tô com. Tão zoado da gripe que eu não sei mais nada da vida. Deixa eu ver. Meu celular também colaborar, que ele não tá querendo deixar eu mexer. Travou aqui na tela, tem pau. Ai, meu Deus! Quero uma foto do Peter Pan, celular. Deixa eu pegar a foto do Peter Pan aqui, por favor. Nossa, minha vontade hoje era de ficar na cama e não sair da cama, só dormir, só o dia inteiro. É real a vontade que eu tava tendo. Você não vai deixar eu clicar não, negócio? Mas que coisa. O celular tá de tiração com a minha cara hoje. Não quero mais a foto do Peter Pan também. Me irritei. Deixa eu ver aqui. Eu não sei o que que combina com o Peter Pan. Eu sei que ele gosta de verde. As roupas dele normalmente é verde. Mas eu acho que é verde pra, tipo, se misturar com. Faz live na cama. Se o cabo chegasse lá na cama, eu até faria. O cabo da internet. Não quero fazer pelo Wi-Fi, porque pelo Wi-Fi fica muito. Oscilando muito, aí dá muita. É muito ruim. Eu vou colocar a roupa que eu bem entender, porque não tem nada aqui interessante. Com o Peter Pan. Eu gostei desse. Foi interessante. Uma roupinha de frio, mas não tão frio, assim como se ele não sentisse tanto frio. Aí a gente bota uma calça bonita de preferência, porque no The Sims é difícil. Gosto dessa calça aqui, mas. Um cinza assim. Tá bom. Por que é igual o Nelson? O que que o Nelson fez? Se é hora da pessoa me ligar, sabe que eu tô em live? Que isso? Que absurdo. Era assim, um tênis assim bem aventureiro pra ele. Clima quente. Socorro. Eu ia pôr uma regata, mas criança e regata no The Sims não combina, entendeu? Ou bagulho feio. Socorro também. Eu achei interessante essa camiseta. A gente bota uma bermuda assim, ó. Pode ser até essa com verde mesmo.
Look de calor é chinelo, né, meu bem? Não tem outra explicação. Vamos lá pra roupa de banho. A gente bota uma bermuda assim. Tem uma interessante também, né? Socorro. As bermudinhas de banho aqui é horrível, Jesus. Essa aqui é a menos pior, na minha opinião. Ai, ai, minhas pernas. Traje de festa. Acho que pode ser algo mais assim. Mas tá muito filhinho de papai essa roupa, né? Isso aqui também. Vai se ficar filhinho de papai de qualquer jeito. The Sims só tem roupa assim, socorro. Esse sapato horroroso que ele tá usando, meu Deus do céu. Bota um tênisinho assim. Eu ia botar meia, mas eu queria tipo uma meia que ficasse aqui assim, ó, na altura do tornozelo dele. As meias do desse vem aqui no meio da canela. Bagulho ridículo, socorro. Vamos lá de pijamas, pijamas, pijamas. De pijamas a gente vai botar um desses daqui, ó. Ou desse. Não sei, calma aí. Cadê o pijamas que eu quero? Dinossauro assim, ó. É sapo esse daqui, é sapo? Acho que é sapo, parece, né? Deixa eu ver do que é esse daqui. É. Acho que esse daqui é um. De hamster. Esse daqui. Aí a gente tira e aí bota a meia. Uma meia cinza. Atlético. Ah, eu acho que eu ficaria perfeito. Eu ia botar esse, mas sei lá, esse marrom ficou meio estranho. Vamos botar o contrário, verde com cinza. Ficou mais bonitinho. Traje formal tem que ser formal e bonito, entendeu? Eu nem lembro o que eu botei de formal na Alice. Eu fiz a roupa formal da Alice. Eu não sei. Não tem nenhum que seja sem a gravata, né? Então vai esse daqui do. Vou só ver a cor agora. Esse daqui tá mais tranquilinho. Nossa, não, esse daqui. Tem que voltar ali na Alice pra ver a roupa de formal dela. Aí aqui a gente bota esse daqui, ó. Um que é com verde. Qual que é, eu não sei, mas tem um que eu lembro que é com verde que eu já usei. Em algum sim. Não tem não, eu tô ficando doida. Esse aqui não ficou ruim não, é um verde mais clarinho. Eu até que gostei do tênis que ele tá usando, vai ficar esse mesmo. Deixa eu só ver aqui a roupa formal dela, que eu não lembro se eu fiz. Doida. Será? Ah, é, eu coloquei o vermelhinho, não é verdade? Eu tô ficando realmente doida. Bom, então é isso. O traje dele está pronto. Sono, meu Deus do céu.
Oxe, meu microfone tá. Tava com chiado. Olha. Calma aí, galera. Vou mutar aqui um pouquinho só pra mim ver o que tá acontecendo.
Agora voltou. Eu acho, né? Vocês me falem aí depois. Meu microfone tá com muito chiado. Ou está normal. Bom, vamos cuidar desse povo tudo, né? Que tá na hora. A começar por mudar as camas, que eles estão mortos de sono e não tem cama pra eles. Eu tava com a cama de bebê lá em cima. Isso. A gente vendeu os berços, então a gente pode vender isso. E aí a gente pega caminhas. Provavelmente não vai caber ali, né? Meu Deus, e agora que farei da minha vida? Dá pra passar aqui. Eu acho que vai dar lá. Vai dar. Vou ver. Eu vou pôr essa aqui, a rosinha e a azulzinha. Ali. Dá pra todo mundo tá tranquilamente. Eu ter vendido o troninho, já que eles não vão mais usar. Tá saindo? Meu microfone tá meio ligado às vezes. Tá dando umas loucuras aí. Eu não sei se tá funcionando. Funcionando. O The Sims trava. Vamos cuidar primeiro das crianças. Você está com fome. Come aqui um pedaço do seu bolo. Pega um pedaço. E depois vai dormir. Cama. Peter. E aí tu vai dormir. Vai reagir à primeira nevada, meu filho? Você está morrendo de sono e de fome. Você vai reagir à primeira. Tá pronto. Era só o que me faltava. Também. Pedaço de morra de fome. E aí você vem dormir. Com fome. E o outro tá bem de boa, então ele vai dormir. Trabalha em 10 horas, vai dormir. Aí, ó. Ela só foi lá fora em vez de vir comer logo. Ainda não chegou a fome. Pra poder amor. Tava lendo aqui as regras, né, do desafio fez. E a geração da Alice é uma geração opcional, tá? Não é uma geração real, é tipo fixa. A Cinderela iria para a geração da Bela Adormecida, mas eu optei por fazer a geração da Alice. E a geração da Alice é o seguinte. Estamos todos loucos aqui. O desafio começa quando ela se torna uma adolescente. Deve ter o traço errático, deve ser amigo de um coelho branco se tiver o pacote vida campestre, deve ter a aspiração de mestre das travessuras e completá-la, e encontre cada lote escondido antes de se tornar um adulto, não um jovem adulto, um adulto. E aí depois ela tem que comprar um amor e ter filha, né, para poder dar sequência para a próxima geração.
O Peter é um caso à parte, porque ele veio assim sem ser esperado, digamos assim. Então eu vou fazer com que eles sejam bem próximos, né? E tipo, vão explorar juntos os lotes escondidos. Mas quando ela se tornar jovem adulta e for morar sozinha, ele vai para casa dele. Ou fica aqui morando com os pais mesmo, que essa casa aqui já vai ser reformada em algum momento. Vamos. Mulher, o que que tu vai fazer, pelo amor de Deus? Fazendo o Yes. quê? Pesquisando a planta de lixo. Você vai remover isso daqui, pelo amor de Deus. Foi algum cocôzinho que virou planta lixo. Bruno falando. Já que você tá aí, aí cava aquele. Você precisa ser money. Tudo que você mais quer nessa vida é money. Falta 20 e tantos mil pra você conseguir o que você precisa. Um calcário. Vamos a. De resto. Aqui. Acabou por aqui. Cápsula do tempo. Cavação em busca de migalhas, mineiros. A geração da Cinderela diz que ela precisa ter dois animais o tempo todo, mas eu não vou seguir essa regra, não. Bruno. Logo mais vamos ter coelho por toda parte, que eu vou botar a toca do coelho pra Alice poder ir fazendo amizade com os coelhos até aparecer um coelho branco, e aí ela vai subir completamente a amizade com o coelho branco. On TV. A gente é um barista. Então que eu vou dar a cápsula do tempo. Vender ela sem abrir, porque ela vale 80 simoleons fechada, se eu não me engano. E aí se abrir pode estar valendo 10. Pensa. Ih, que eu tô mandando coisinha aqui. Ela vai estranha ali, ó. Uma dificuldade. Eu não sei o que que ela tanto quer comprar uma caixa de areia, sendo que ela tem um cachorro e não um gato. É um cachorro, sua doida, não um gato. Então não precisa de caixa de areia, não. Calma. Eu tirei o The Sims da tela, puxei a aba do The Sims em vez de. Ah, não. Pera. Pra você, pra ver.
Olha aqui. Sua filha achou um monstro embaixo da cama, olha só. Aí ela vai dar loucura e eu esqueci de colocar a luz do monstro. Ah, que ódio. Vou botar a luz do monstro. Aproveito que eu já vou entrar aqui e já boto a toca do coelho também. Como que eu pude esquecer de uma coisa dessa? Coisa tão importante quanto essa. A luz do mundo. Pequenininha. Acho ela muito feia. Não acho ela muito bonita, não. Aí agora, a gente vai filtrar a campestre. E em todos os itens, porque eu não tenho ideia de onde que fica ele. Eu acho que foi ele que tô com o monstro. Sei lá, só vai dormir. Não é pedir conselho. Dormir, criança, tá morrendo de sono. Você também vai dormir. Não precisa de acordar seu pai, não. Nem afagar o Bruno. Dormir. Também vai dormir. Não. Tem nada ali, criança. Não tem nada. Pode ser doida. Pai, amado. Qual a dificuldade que esses dois povo tem de me obedecer, hein? Me diz. Pelo amor de Deus, quando é afagar Bruno, vai dormir, decide e obedece. Coisa saindo fumaça ali. Banho, deixa. A geladeira? Será? Estragou o bolo aqui, ó. Comida estragada. Estamos esperando o correio ansiosamente. Dormiu do lado errado da cama, né? Onde que o Bruno tá dormindo? Quando a Alice acordar, ela vai precisar comer, ir no banheiro, tomar banho. Deixa eu ver se ela pode interagir. Ixi. Como é que eu vou trazer os coelhos pra cá, pra esse. Ha
Será que teremos que nos mudar lá para a Avelândia do Norte? Por causa da geração da Alice. Ai, que coceira. Já tomou banho, né? Chega. Levanta aí, vai. E só vão poder reformar essa casa, melhorar ela, fazer um quarto pra Alice, um quarto pro Peter, quando nossa querida ela conseguir o dinheiro para comprar a clínica. Porque aí com os lucros da clínica a gente vai conseguir fazer isso. Mano, tem tipo carreira. E você vai correr isso aqui. Tá? Terminar aqui mais esse trabalho para podermos passar para o próximo. Por que que tu tá desconfortável? Ah. Terminou de... Não. Terminou de dormir. Tudo bem. Dá um toalete. Ai, meu Deus. É pra desentupir o ouvido? Não sei se ajudou, não. Ai. Um cochilo aqui depois, meu filho. Isso de ser. Eu acho. Eu panque. Barato. Roda de porrada com ovo. Finalizar seu trabalho para poder pegar. Fevereiro, dinheiro só diminui em vez de aumentar. Foda-se, sim. Bora aí, vai. Da moda. Depois que ela encontrou aqui, né, que eu tinha me esqueci. From. Nossa, quanto brinquedo! Passar esses brinquedos para as crianças. Brinquedo para um brinquedo para você. Eles já têm um brinquedo. Ó. Tem dois. O brinquedo aqui, na verdade, era dela. Um brinquedo para o patinho de borracha. Aí o outro a gente. Não tem necessidade. Cada um tem dois brinquedos, tá bom, né? Tem isso também. Também. Gente, isso aqui. Vou vender isso aqui também. Não vai usar. Por enquanto. E aqui tá as fotos de quem? Tá. Isso aqui pra gente vender também. Temos a foto da primeira e da segunda geração aqui. Ah, Múria.
atenção aqui, Claudinho. Já tá idoso, né? Logo mais ele vai de base. Dá uma esfagada nele. Vamos mais um trabalho. Esse aqui é o que paga mais, 6.000. Vai ser esse daqui, eu acho, hein? 6.000. Pagando muito bem. Aí. Oh, Jorina, Okney. Aw. New beam short. Chamaga gorsoi. Ganganei barobi. Dormir um pouco, acorda o marido e fala: para, chega de dormir e vai fazer comida, né, meu filho? Fazer comida que daqui a pouco as crianças acordam com não tem comida. Ai, o coelho! Para, eu quero ver o coelho. Coelho! Coelho! Eu não sei, eu não vi, não atualizei. Na hora que eu abri não falou nada. Acho que normalmente, como eu abri antes da 1 hora da tarde, normalmente as atualizações vêm depois da 1 hora da tarde. Aí eu não recebi ainda. Mas depois eu vejo, aí eu te falo depois, mais tarde. Coelho! Coelho, a gente precisa de um coelho banco, mas a gente vai fazer amizade com todos os coelhos. Coelho. Tá bom, peraí. Eu vou continuar aqui. Foco no que a gente tem que fazer. Ganhar dinheiro. Falta 20 mil pra nós conseguir comprar. 20 mil não. 19 mil, que é 58, 59 e alguma coisa. Tabi Funo. Maria, socorro. Bota fogo na cozinha, não, moça. Tem que fazer comida pra melhorar sua habilidade pra você seguir na sua carreira culinária, que é o seu sonho. Mas sem botar fogo na casa. Aqui, das crianças. Fome, precisa tomar banho no banheiro. E ela também, fome, banho, banheiro. Eu vou acordar ela pra ela vir aqui no banheiro. E aí ela já toma um banho aqui também. Depois vai comer. Vai terminar de fazer. Depois ela vai falar com os coelhos. Ainda não tem coelho aqui. Triste. Pegar uma poção. Necessidade tudo lá em cima e ele vai trabalhar assim que ele terminar de comer. Quero mesmo que já tenha dado horário dele trabalhar. Dormir um pouco e aqui. Eu acho que eu vou colocar a Alice e o Peter aqui pra posar pra ela. Pra de casual. Quando ela acordar. Pra Alice terminar de tomar banho, pra mim acordar o Peter, porque ele precisa também ir no banheiro e tomar banho. Acho que a gente precisa de mais um banheiro nessa casa.
Eu não vejo a hora de acabar o inverno. Termina logo de tomar banho, minha filha. Demorou demais já. Nossa senhora, tá nem na metade do banho ainda aqui. O Luiz tá indo trabalhar. Ele vai trabalhar duro. Perfeito. Tá aqui o plano de fundo para algodão doce. E espera a criança terminar de tomar banho, né? Porque não tem jeito. O jeito é esperar ela terminar, então vou esperar. Agora a gente acorda o Peter para ele vir ao banheiro também tomar banho. Quanto que tem amizade entre Alice e o Fih? Estão ali quase na metade da barrinha de amizade. Falta um pouco mais. Beleza, Cam. Obrigada. Felice, vai lá falar com o Freio. Espera, Paulo. Conversar sobre. Eu sei que não é um coelho branco, mas quanto a gente vai de coelho qualquer um que aparecer pra atrair mais coelho. Ela tem que fazer com os coelhos tudo. E gostou? Vamos falar sobre as técnicas de salto. Grano spore gumu. Anderson precisa avaliar o trabalho de um colega como deve expor sua opinião. Direto e honesto. Menino Sorzo? Oh, buspa. Oh, ju. Ai, que bonitinho. A piada sobre Weeboo, sorvete. socializa sobre dentes.
Ele não gostou da piada. Volta aqui, coelho. Tô falando com você. Foge, não. Tem muito. Ainda. Fica. O prato. Você comeu e não limpou o prato, não acredito. Acabou de terminar. Onde você tá indo com ele? Tá ali, doida. Yumba Zago Warpo. Unaya Fispo? Hã? Ele não tá gostando. Vou deixar ele embora. A gente fala com ele outro dia. Pra cá. Conversou com o coelho. Está feliz por ter conversado com o coelho. Marta. Pinkuba Koiba? Ah, oh, yes. Ah. Ah. Tirar foto no marcador de modelo. Uma beleza quando abre câmera ou quando faz praticamente. Gente, eu falo para você.
Batendo na porta. Ué? Tem gente batendo na porta, meu Deus. Ovo chá. Sumiu. Vamos desenvolver a habilidade. Triple. Quem é criança? Nem foi pra escola ainda, doida. Mas tudo bem. Cidade de festa. Oh, abraço indo. Whale chuba. Gara. Ela, né, no caso. Por isso nas estradas, ele precisa brincar no trepa-trepa, estando brincando. Ela tá desconfortável. Tire a foto. Oxe, como demorando tanto, doido. Não entendi, foi nada agora. Oxi. Cabelo de ney. Miculho, aprovado aqui a foto. Lava Kazi! Oh! Ainda não veio a notificação falando se foi aprovado ou não. Lava Gente, aprovou. As outras eu posso vender. Ele foi promovido. Que emoção. Ele quer ser chefe, exatamente. Na realidade, eu acho que vai tentar ali. Ela que vai ser a próxima geração. As fotos das gerações do comentário dela. Passando, né? Vai ficar se tornar jovem adulta, a foto dela também. Se ganhou, deixa eu ver se ganhou alguma coisa. Suporte de placas magnético profissional positrônico. Aí sim, moço. Mano, é pra estar luto. Você tá de pijama. Para de ser louca. É, ele ganhou algo que a gente pode vender, mas tá aqui no modo construção. Porque todo o dinheiro não é o suficiente pra conseguir tudo que a gente precisa.
Tá doendo demais. Meu ouvido. Conseguiu um negócio desse? Dinheiro, olha só. Quando abrir a... Ele precisa agora para o próximo nível, né? Nível 6, eu preciso de culinária e gourmet. Tá bom, vamos adquirir a habilidade gourmet. Preparar uma refeição gourmet. Pior é que a gente gasta dinheiro pra fazer as coisas. Não tem preparar a refeição gourmet. Servir jantar, então. Fazer... Ah, eu não acredito que ela tá fazendo... arte. Deixa eu só achar aqui. Caraca, não tem. Das italianas aí. Não sei se é. Poxa, ela parou de. Tem aqui dar bronca na sua filha. Que ela tá fazendo bagunça. Dizer para não fazer bagunça. Criança, você não pode fazer bagunça, criança. Vá limpar a sua bagunça. Aqui, iniciar a limpar bagunça. Kids. La la la. La la la. Mais uns dois trabalhinhos que a gente fizer, a gente consegue. Yeshla. Double. Rinishoop. Shishtawab. Bibsa. Yibs. Bagunça. Oh, Purina. Opnei. Nem vi que ela tava nos dias dela aqui. Conseguir dormir. Carta. Tem algumas comidas aqui. Tem que fazer. Cozinhar. Acho que é macarrão ali, olha, ou pasta primeira. Comidas. Refeição gourmet. Receitas gourmet. Que...
Caraca, não tem. Ah, o oficial, ele não vai conseguir fazer. Legal. Deixa eu ver se vai falar com ele sobre por mim. Poxa. Pratos gourmet. E assim ela ele consegue um nível de gourmet para ele. Prato gourmet. Claro que você tá envergonhado. O que que você foi entrar no banheiro enquanto sua mãe estava trocando as coisas dela? Fala sério, né? Chimere Jabim Slothish. Oh, Quapo. Jabim. No beam. Ifla. Huh? Isso, agora ele adquiriu a habilidade de gourmet. Ah. Então vamos ver se agora ele consegue. Preparar algum prato gourmet. Preparar uma refeição gourmet, aí sim. E aí a gente vai fazer o quê? Um macarrão ali, óleo. Vamos fazer várias porções únicas que gasta pouco, é só pra ele subir a habilidade. Ele tem que preparar comidas, então também ajuda aqui, né? Pra subir a carreira dele. Não sei se eu coloco Alice Peter na escola, me digam aí o que vocês acham. Falem lá no Discord, coisa pra mim. Não sei, eu tô pensando, mas eu não sei o que fazer, se eu coloco eles pra real ou não, sei lá. E aí, o que vocês acham de colocar ali real ou não? Eu não vou focar muito nessa geração em subir todas as habilidades de crianças, todos os valores de caráter e tal. Qualquer coisa de cheat antes de envelhecer. Eu não tô com paciência mais pra ficar sempre fazendo isso toda vez, toda hora, ficar subindo habilidade. Deixa eles viverem, se divertirem do jeito que for. Qualquer coisa a gente faz depois com o cheat. Eles sozinhos, eles vão subindo habilidades. Não vai chegar no nível 10, muito provavelmente, mas eles vão subindo sozinhos. Sem a gente precisar ficar comandando eles o tempo todo. E outra, a gente ainda tá na geração da Cinderela, né? A gente ainda não foi pra geração da Alice. A Alice só vai começar a geração dela quando ela se tornar adolescente. Ela ainda é criança. Mais refeição do que vai ser a Praça Primavera do São. Nossa senhora. Deixa eu ver quando que acaba esse inverno. Não aguento mais.
Ai, hoje é o último dia, Jesus, sábado. E é festival do ano novo e eles não vão ter como fazer a contagem regressiva porque não tem TV. Eu vou cancelar, eu vou jogar fora. Cancela o feriado. Porque senão eles vão ficar tristes. Ainda bem que eu olhei a tempo. Eles não vão conseguir fazer, não tem TV. E eu não vou gastar dinheiro pra comprar uma TV só pra eles ficar bem no feriado. Não. O que eu vou fazer agora? Isso mesmo, deixar vocês aqui, ó, focado nele aqui fazendo as coisas. Vou botar aqui pra salvar. Eu vou no banheiro e já volto. Assim, nem me surpreende mais que tá tudo travado, não aconteceu nada desde a hora que eu saí pra ir no banheiro. Mas, né? Pelo menos ele já pegou aqui, ó. Agora que ele foi. Depois eu vou voltar pra ele tirar foto da Alice junto com a ela e o Peter. Eu só não sei se eu vou colocar pra ser foto do próprio jogo, as poses, né, do próprio jogo, ou se eu vou usar alguma das poses que eu tenho. Eu vou abrir minha bolachinha pra ver se dá uma animada aqui, que eu tô morrendo de, sei lá, de sono. Parece que eu tô cansada, sabe? Tá distraída. Uma bolachinha de pizza. Não sei se dá pra ver. Bolachinha, sabe? Salgadinha.
Meu Deus. A gente tenta tirar sem cair o farelo aqui. Então... Ela tá brava. Unrumleray. Ela tá irritada de... Ela tá que nem eu já, irritada. Oh, swag. Yes. O Bruno tá ficando velho, parece que tá desaprendendo a fazer as coisas, né? Oh, oh, coifa! Como pra ele o jeito de subir? O nível da carreira é, infelizmente, gastando dinheiro com comida. A gente deixa várias comidas prontas aqui. A família vai comendo conforme, né? Subir aqui mais um de gourmet. Fazer uma salada caprese. Nariz está só ali, ó. No mundo digital. Cadê o Peter? O que você tá fazendo, criança? Vai fazer alguma coisa de útil. Vai ler debaixo das cobertas. Inventar histórias. Pronto, ele atingiu o nível 2 de gourmet. Nível 6 de culinária eu vou deixar pra ele atingir amanhã, porque ele não vai ser promovido no próximo dia de trabalho de qualquer forma. Ele tem que subir o desempenho da carreira. Isso se ele só sobe no próximo dia de trabalho, ele provavelmente vai subir até aqui, mais ou menos, ou até aqui. Agora eu acho que eu vou botar aqui pra tirar foto. Deixa eu ver se eu tenho umas poses legais de um adulto com duas crianças. Sim. Se eu tiver uma pose legal, a gente usa a pose. Se eu não tiver, a gente usa a pose do próprio jogo. Vamos ver. Peguei várias poses com bebê, né? Agora com criança eu não sei se eu tenho. Eu acho que com duas crianças não tem. Tem com uma criança que é da... Esse aqui, ó. Conquest My Little Boy.
É pose com uma criança, mas não tem com duas crianças. Eu não quero tirar uma com uma criança e outra com outra criança, tá? Eles três juntos. Ah, ela. Como assim adormecida, minha filha? Era pelo fofo. O Bruno tá doente. Cancela. Dá remédio. O jogo tava pausado, né? Imagina se não tivesse. Primeiro dá o remédio ali pro Bruno. Não, filha, você não vai dormir, mas que coisa. Ela nem tá com tanto sono. Serifi Paya! Tiru Oberoi. Fazer isso também não. Vai lá. Dá remédio pro Bruno. O saco. JP Golo. Biba. Vai dar distância? Simba Golo. Haja paciência pra esse desse do céu. Ela não deu o remédio pro Bruno primeiro. Oh, Mohali K. Huh. Para de conversar. Pelo amor de Deus. Colabora comigo, vai descer. Cara, eu amo essa bolachinha. Deixa eu como um pacote todo, de uma vez só. Delícia. Fenosa Batnabe. Claro que tá entediado. Já passou desse nível, meu filho. É você. Ela aqui. Bruno. Agora vai o negócio. Walgris. Ai, meu pai amado. Nushi, nushi. Sim. As crianças estão travadas aqui. Rangoya, hã? Fala pra vir pra cá de novo. Não mandei tu ir dormir, demônio. Fogi. What's this? Travar mesmo, né? Oh,
Roupa por fim. Quase é. Tudo tá bem. Marcou modelo e marcador de modelo. Pronto, fotos bobas. Pose boba. Todo mundo sorrindo. Volta pro pau. Too lame. E aqui vai uma foto dela com a Cruyonça. Tocou. Oh, nossa, mano, odeio entrar no modo de foto. Ainda assim, fica tudo lagado quando faz isso. Turinga. É horrível. Opa! Às vezes deslaga logo em seguida, mas tem vezes que minha Nossa Senhora, né? Mas tem algum coelho por aqui? Um coelho branco. Ai, minha Nossa Senhora. Tô vendo um coelho branco. Um coelho branco de olhos vermelhos. Pelo amor de Deus, criança. Vem aqui. Fala com esse coelho. Eu preciso que você faça amizade com esse coelho. A gente vai até dar um nome pra esse coelho, pra gente poder chamar ele. Eu preciso que você faça amizade com ele. Então corre aqui.
Werner Lumba, Spoy Beep. Afaga ele. Ele deixar, né? Também. Paga mais uma vez. Uma. Oh, oh, Zemna. Oh. Vamos tentar discutir técnicas de salto. Ai, pera. Pausa. Ela. Tá em banheiro, tudo bem. Ela pegar a sua foto aprovada pra você postar. Pega a minha. Oi, Jabby John Jumba. Paga mais uma vez. Oh, oh, bombe. Oh, oh, não. Conta piada sobre plantas folhosas. Tava subindo a amizade, tava indo tão bem. E não deu certo, gente. Mas que ódio que eu tenho disso, que nunca vai. Vou remover isso daqui, ó. Coelho crítico. E eu vou voltar a amizade deles pra quanto tava. Tava acho que uns 10 vai de amizade. Fingir que isso não aconteceu. Não, não vai embora, coelho. Conversar sobre o coelho de geladeira. Não se vá, coelhinho branco. Precisamos de amizade com você. Tem que ser o best friend forever da Alice. Não! Ah, raposa! Pergunta como está. Oh, esse negócio de socialização com o coelho é difícil por quê? Porque não tem as opções, tipo, você não pode escolher, ele libera quando quer a opção. Tenta afagar ele agora. Benim Sorzo? Isso. Oh, Bospa. Oh, ju. Vamos perguntar a ele como que ele está novamente. Tá muito feliz. Deu uma subidinha aqui considerável. Eu vou deixar por assim. A gente conseguiu uma leve subida aqui na amizade com ele, certo? Então eu vou deixar assim. Uma próxima vez a gente conversa com ele de novo. Porque senão a gente corre o risco de descer a amizade. E não é isso que queremos. Eita, mas pera. Vou usar aqui que muitas coisas aconteceram ao mesmo tempo. Você vai ali. Quebrou. Já postamos, então pode. Você está com fome.
Depois tu pega as sobras. Pega as sobras. Peter. Vai no banheiro, meu filho. Vai no banheiro depois. Você limpa isso daqui. Não sei porque que você tá com o bolo no inventário, mas tudo bem. Quero mais borracha. Se eu comer mais bolacha, eu não vou almoçar. Oi, vou. Pegar comida, por que que ela veio pro banheiro? O menino tava aqui no banheiro, me diz, assim, por que que você fez isso? Mandei ela ir comer, demônio! Mandei ela consertar a pia e depois pegar comida. Ela nem tá com vontade no banheiro, eu sei que ela precisa trocar o absorvente, mas isso é outra história. Você me dificulta desse. Não, não, sim. A gente não vai atender agora não, que a gente tá ocupada. Nível extremo. O que que a criança foi comer lá dentro do banheiro? Me fala. Você já vai trabalhar, já deu horário, e aí? Isso aí, vai trabalhar. Mandou, você vai assistir lá no trabalho. Agora já foi. Metzl. Trabalhar duro. Ela já terminou, né? Então ela pode pegar outro trabalho. Falta 10 mil pra gente conseguir. Valor. Vamos ver. Que tem mais alto valor aqui é esse de 2.000 e tanto que a gente já fez. Vou fazer de novo. Não tem problema não. Que a Alice por parte banheiro, então não tira cochilo, criança. Vem aqui, faz xixi. Não, pera, faz xixi ainda não. Deixa sua mãe ir lá no banheiro. Agora tu faz xixi. Esse desenho tá muito bugado, cara. Não é possível um negócio desse. Onde é que tu tá indo, minha filha? Pelo amor de Deus. Ó, a vovó aqui. Branca Nichols tá aqui na porta. Branca de Neve. Dorme. Come aqui um negocinho rápido. Só pra... Tá. Na verdade não, vai dormir também. Tá. Aí, tá.
Esse coelho branco é o que ela conhece. E aí? Ele vai ser o... Alguém sabe o nome do coelho da Alice? Ele? Deixa eu ver se eu acho aqui. É nóis de novo. Coisas assim tá difícil. Qual o nome do coelho branco da Alice? Só coelho branco. É coelho branco mesmo. Não tem um nome. Então vai ser o coelho branco. Coelho branco. E aqui como coelho branco. Uma coisa. Desastre. Isso que o jogo está pausado, como eu disse. Está lagado desse jeito. Todo mundo indo dormir. Minha filha, por que que não tá tirando o cochilo? Por de Deus, isso. A pessoa tá morrendo de sono, ela dorme, ela não tira o cochilo. Acho que eu vou deixar esse trabalho aqui pra fazer na próxima. Vamos ficar por aqui mesmo. Nós mudamos o visual de Alice e Peter hoje. Nós demos um bom avanço na quantidade de dinheiro que a família precisa. Estamos com 49 mil, falta 10 mil só.
Então, acredito que na próxima live a gente já vai conseguir comprar a nossa clínica veterinária, sair desse emprego de autônoma e se tornar realmente uma veterinária, que é o sonho da Cinderela. Já conhecemos um coelhinho, tô cheio de farelo. Conhecemos um coelhinho branco pra Alice, porque pede nas regras não, né? Tá cheio de farelo, cima das coisas. Pede que a Alice tenha amizade com o coelho branco. Então a gente já começou a desenvolver essa amizade com o coelho branco, né? Pra mais pra frente, quando ela se tornar adolescente, a gente conseguir desenvolver bem a amizade deles. E por hoje eu acho que é isso, né, pessoal? Sinto muito novamente por a live não estar sendo tão comprida, mas eu não tô me sentindo muito bem ainda. Tô ficando com dor de cabeça e dor de ouvido por causa, principalmente da gripe, que me pegou de jeito. Eu acredito que foi pela mudança de tempo, porque tipo, tava muito quente a semana passada, tava tipo calor e tal, e aí do nada começou a esfriar e esfriou bastante, e agora já tá voltando a ficar quente de novo. Então esse negócio de vai e volta, né, no clima assim, acaba com a minha imunidade vai lá embaixo, então eu fiquei gripada. Não tô mais sentindo assim, tipo, sintomas assim de gripe e tal, eu tô só espirrando de vez em quando, e aí alguns espirros, não sei como explicar, mas tipo, dói a minha garganta quando eu espirro, em algumas vezes. Mas tá me dando, tipo, tá doendo meu ouvido. Eu não sei se, tipo, tá doendo meu ouvido por conta da gripe ou se tá começando a querer inflamar o meu ouvido também, dá pra ajudar. Mas, enfim. Por hoje foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje. E eu vou dizer pra vocês aqui, assim, que eu acho que eu vou pegar as últimas 4, 5 lives, sei lá quantas foram. E vou fazer um resumão, assim, pegar só os pontos mais, assim, de cada uma das lives e fazer um vídeo só pro YouTube. Então, tipo, o nome do vídeo vai ficar, tipo, juntando todos os capítulos que a gente fez aqui em live, porque eu não tenho muito o que colocar nos vídeos pro YouTube, porque o que a gente tá fazendo? Subindo habilidade, ganhando dinheiro, não tá acontecendo muita coisa, assim, relevante pra história, entendeu? Então eu acho que eu vou pegar e juntar tudo num vídeo só, fazer um vídeo de, vai, uns 20, 30 minutos, com os pontos mais altos de cada um dos episódios, resumindo tudo o que aconteceu nesses últimos episódios, beleza? Então é isso, pessoal. Um grande beijo a todos vocês e até a próxima. Tchau! Sem raid hoje, pessoal, porque não tô com cabeça pra procurar alguém pra fazer raid, então é só isso mesmo. Muito obrigada pela participação e até a próxima. Amanhã, não sei se eu vou fazer mais live de The Sims ou se eu vou fazer de Stardew Valley, mas aí a gente vê o que me dá vontade no dia. Então até mais, pessoal. Beijão. Fui.